Ó, 2 passando pra galpão 1 lá. Um atrás do galpão. Tem uma bobina branca, tem um atrás ali. Aqui tem. É o mesmo, o mesmo. O cara começou já. Carai! Cuidado aí, John, tem bem no canto. Contato? Vamos tentar? Rob. Robson. Onde você tá vendo ele? Caralho, mano. Os caras não estão morrendo, cara. Eu tô atirando os caras, mano. Acho que dá pra ir. Vamos tentar? Vamos avançar? Ele tá aqui, ó. Ah, ele tá aqui. Olha. Tá foda. Preto. Não dá pra saber exatamente, mas dá uma testa. Você tem a arma aí? Estrago que eu fiz, professor. Meu Deus. Vamos.
Saiu de lá. Ele saiu, viu? Não, lá do fundo. Tô dentro. Tô dentro. Morto, morto. Morto. Ó. Ó, passou aqui. Tá, tô vendo ele. Boa. Caralho. Você cobra ali? Mas eu acho que vai ter que rolar outra opção ainda. Ó, eu sou médico, dá umas ficar recuado. É, me proteja. Tem que ficar embaixo. Atenção, costa, tá pessoal. É, cuidado com costa aí. Alguém tá marcando costa? Lá em cima, lá em cima, lá em cima. Lá em cima. Eu posso deixar no chão pra tirar? Pegou? Eu tô aberto pra esquerda. Cara, vamos aparecer naquela janela, vai te mexer. Ali? É, os caras estão dominando lá em cima, velho. E vai mexer por trás. Deixa eu falar contigo. Cobra, cobra. Os caras dominaram lá em cima. Esse galpão é ruim de identificar. Os caras dominaram lá em cima. Aí vai te voltar. Vamos dar. É. Ou pegar um escuro embaixo. Agora tem que correr. Querem voltar? Vamos voltar então. Vamos pelo galpão 1 ou 2. Deixa atrás de mim. Ó, eu sou médico, alguém... Dá uma olhada aí se tá livre ali, pessoal. É, não vai ter jeito. Onde você tá, Robson? Tava no elevado. Beleza, vamos até ele então.
Vamos até você, tá? Aqui, ó. Atrás. Atrás tem. Aí tem, aí tem. Joga a granada, joga. Vem pra cá, vem pra cá. Ó, cuidado com a fresta aqui, ó. Ele tá atirando aqui. Tem contato aí? Explodir. Tá bom? Tá perto de tudo já, né? Tá perto. Tá bem perto, tá bem perto. Tá escuro? Não, tá bem perto aí. Não. Tá bem perto. Andar de cima tem muito. Cuidado com a fresta aqui, ó. Ele tá atirando por essa fresta aqui, ele tá ali. Cara, eu tô aqui. Tá bom. Joga, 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 joga. Joga e vai. Ó, foi mal, joguei alto. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai, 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 Eu vai. não posso atirar. Onde, ó? Peguei. Pode sair. Eu tô com vocês. Pessoal, deixa eu passar. Ai, caralho, desculpa. Desculpa. Cobra, eu tô com um professor aqui sozinho. Alguém consegue vir? Cadê o John? John morreu? Morreu isso, entendeu? Cadê o Robson? Peguei. Vamos avançar? Vamos avançar. Atrás da parede ali, ó. Cobra. Vem. Tem alguém vivo, galera? Tenta vir pra cá, Bruno. Eu tô sozinho, eu e o Rod. Aguenta, a gente vai avançando aqui. Vem. Vai. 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 Ele tá aqui, ó. Tá na sala. Sem contato. Isso aí, ó. Saindo andando ali, acho que ele morreu. Eu também vi. Tá onde, Bruno?
querido. É que ele tá no rádio. Engenheiro querido! Escada. Não, acho que é isso, né? É. Ei, ei! Aqui atrás, atrás, atrás. Atrás da bombona. Atrás desse tablet aí, ó. Não, aqui, bem aqui, na nossa frente aqui, ó. Tinha um cara aí. Ele tava aqui, ó. Tá morto, professor. Ele tá morto? Tá. Vambora. Vamos correr lá pra baixo, ó. Toma cuidado em cima. Vamos subir? Vem. Era nada. É aí, professor. É aí. É aqui? Hã? Acende e sai fora. Tinha dois aqui. Olha aqui, ó. Tinha dois lá no banheiro no final. Tinha um isqueiro lá. Que isso, hein? Cê é louco. Aí, professor. Nem usou. Nem usou.